Professora Aline, você está com o microfone mutado. Isso. Boa tarde, Matheus. Boa tarde, Luiz. Vocês Boa tarde, professora. conseguem me ouvir? Tô ouvindo bem. Tá dando para te ver também. Ok. Desculpa o atraso, mas hoje o meu computador entrou em colapso e eu tive que mudar de computador agora correndo no final da tarde. Instalar tudo e passar os arquivos e encontrar as senhas e então foi um pouco corrido, mas está tudo em ordem. Então, são 9h02, eu vejo aqui que o pessoal ainda está chegando. No Lamúcio. Ah, olá, eu vejo as mensagens aqui no chat. O Lauro perguntando das notas de aula. Não, eu ainda não coloquei elas no site, porque hoje eu tive esse imprevisto aqui com a mudança do computador. E eu queria dar uma revisada nelas antes de colocar no site. E eu não consegui fazê-lo ainda, mas se o site ficar disponível por mais tempo, eu posso colocar depois da aula. Mas se não, se o site não ficar disponível depois das aulas, eu posso mandar, vocês podem me mandar um e-mail diretamente e aí eu posso dividir com vocês as notas com quem estiver interessado. Então, deixa eu. Luiz ou Matheus, eu estou tentando colocar a apresentação aqui, mas ele me, o Zoom me diz que Um instantinho, professor, vou botar aqui. Eu vou botar com o rosto. Pode tentar de novo, por favor, professor. Agora tá funcionando. Ótimo. Aqui. Aqui, eu posso pegar o ponteiro. Vocês veem o mouse se mexendo na tela? Sim, professor. Então já são 9h05. Então, acho que a gente já pode começar com a aula de hoje. Eu vejo que ainda as pessoas devem estar chegando. Mas a gente já pode começar. Eu gostaria de começar perguntando para vocês se vocês têm alguma pergunta da aula anterior que a gente possa clarificar no começo aqui, antes de começar com a aula de hoje, mas também se tiverem perguntas que venham ao longo da aula, claro que a gente pode discutir no final. Então, vamos começar e o que a gente viu na aula passada foi o começo de como a gente pode começar a descrever supercondutividade em materiais reais, que são complexos, que têm uma estrutura cristalina complexa e também uma estrutura de orbitais potencialmente complexa.
E aí a gente viu três casos em que a gente introduziu um grau de liberdade a mais do que somente o spin, e a gente viu que há coisas bem interessantes e a princípio não intuitivas que podem acontecer nesses casos. Então a gente viu três casos com dois orbitais de mesma paridade, de paridades diferentes, ou um grau de liberdade associado com uma estrutura de sub-rede, sub-lattice, né? E a gente viu aqui se o Cooper pair for antissimetrizado com respeito a esse grau de liberdade extra, a gente pode inverter aqui a relação de spin singleto com momento a par, como a gente viu no começo, que era uma restrição. Agora a gente pode ter um supercondutor do tipo singleto com momento ímpar, e também a opção de ter parâmetros de ordem do tipo tripleto com momento par. Então, a gente já pode ver daqui que coisas interessantes podem acontecer, mas a gente tem, então, aqui um aumento bem grande de número de parâmetros de ordem para considerar. Então, se a gente tinha o problema de uma banda com somente um orbital, a gente tinha quatro parâmetros de ordem, o singleto e os três tripletos. Mas agora, só adicionando um outro grau de liberdade que pode adquirir dois valores, o número de parâmetros de ordem aumenta para 16. Então, a gente fica com a pergunta aqui, como é que a gente pode começar a pensar, a lidar com tantos parâmetros de ordem? E, como eu comentei na aula passada, essa ideia de superconducting fitness vem aqui para nos ajudar. E essa ideia, ela foi motivada como uma generalização do que é conhecido como teorema de Anderson. Então, Anderson, ele estava um pouco confuso na época, porque parecia meio intuitivo que supercondutividade, o estado supercondutor, parecia muito robusto, mesmo na presença de impurezas. Então, todas essas ligas metálicas, que eram os melhores supercondutores que se conheciam na época, eles tinham dopagens muito altas que introduziriam desordem no material. Mas a temperatura crítica do supercondutor era mais ou menos a mesma do que nos materiais puros elementais. Então ele tinha essa pergunta e, pensando na resposta, ele concluiu que o estado supercondutor ele vai ser robusto se simetrias-chave estão presentes no sistema. Então, para o estado de singleto, a simetria-chave aqui é a simetria de reversão temporal, que me garante que se eu começar aqui com um estado no momento K, com spin para cima, eu vou ter um outro estado com momento menos K, com spin para baixo, de forma que eu posso formar um par de Cooper com momento total aqui igual a zero. No caso do tripleto, a gente tem a imagem análoga aqui, e nesse caso, a simetria importante seria a simetria de inversão espacial. Quando a gente quebra essas simetrias, por exemplo, aplicando um campo magnético, a gente tem que as bandas se separam, aqui as bandas eram degeneradas, de spin para cima e spin para baixo. Com o campo magnético, essas bandas se separam, então a gente vê que não é possível formar mais esse tipo de Cooper pair com spin para cima e spin para baixo, já que as bandas são polarizadas aqui no spin. Então, a gente só poderia formar um par com momento total não zero, que geralmente não é favorável energeticamente. E da mesma maneira, se a gente quebra a inversão espacial, a gente tem o que é chamado de acoplamento spin-órbita do tipo Hashball, que também vai separar as bandas de uma forma específica, de forma que eu não possa construir pares de Cooper com um momento total igual a zero nessa situação. Então, eu e meus colaboradores, recentemente, a gente pensou que uma ideia de fitness seria algo que a gente poderia fazer um paralelo aqui com a ideia de fitness em biologia evolutiva.
Então, a ideia de fitness, né, ou de aptidão, talvez seja a palavra em português, está associada com o fato de que a capacidade de uma espécie de animal sobreviver no ambiente depende de quão adaptado ele está para esse ambiente. Então, no caso aqui, a gente vai pensar na seguinte analogia: ao invés de espécies de animais, a gente pensaria em nos diferentes tipos de parâmetros de ordem que a gente aprendeu nesse curso, que são classificados por essas representações redutíveis, e no lugar do ambiente, a gente teria então a estrutura eletrônica com suas propriedades e simetrias. Então, para fazer essa sua comparação um pouco mais evidente, a gente tem aqui, por exemplo, que o pinguim ele sobreviveria muito bem em temperaturas muito baixas, mas se a gente levar o pinguim para o cerrado ou para uma floresta úmida, talvez ele não sobreviva. Mas, em comparação, o armadilho vai sobreviver bem no cerrado. Eu tenho certeza que ele não vai sobreviver a baixas temperaturas, mas talvez ele sobreviva numa floresta úmida. Então, da mesma forma, a gente tem tipos de supercondutores diferentes. A gente pode ter um supercondutor do tipo onda S, com a configuração de spins no singleto, ou um supercondutor aqui, por exemplo, do tipo P, com os spins no estado de tripleto. E a gente vê que, dependendo da estrutura de bandas, principalmente das simetrias que essa estrutura de bandas carrega, o estado supercondutor vai ser favorecido ou vai ser suprimido. E essa condição vai ser diferente para diferentes estados supercondutores. Então, para entender como teoricamente essa ideia pode ser formalizada, a gente vai olhar novamente a Hamiltonian do tipo BDG, que aqui devem ser entendidas todas como matrizes, atuando nessa base de Nambu, que carrega um número de orbitais aqui arbitrário a princípio. Então, a gente sabe que é sempre possível diagonalizar esse Hamiltoniano para o estado normal, levando o problema dessa base de orbitais para base de bandas na qual essa Hamiltonian, então, é diagonal. E na presença de inversão temporal e espacial, a gente sabe que os autovalores aqui eles vão ser duplamente degenerados. Então, o que quer dizer? Que além de ser diagonal, essa matriz vai vir com essencialmente matrizes 2x2 em blocos, cada uma com um alto valor. E se a gente fizer o mesmo exercício e rodar o parâmetro de ordem dessa base orbital para a base das bandas, a gente vai encontrar que se a gente tem somente pareamento tipo intra-banda, que essa matriz aqui na base de bandas vai ser também diagonal em blocos, 2x2, porque cada banda agora está formando um bloquinho 2x2 nessa Hamiltoniana. Então, com essas duas considerações, é um fato, até agora somente matemático, de que essas duas estruturas, o Hamiltoniano no estado normal e o parâmetro de ordem, eles devem comutar um com o outro. Então, essa condição a gente chama a condição ótima para pareamento. E a gente pode fazer agora o exercício inverso de levar essa condição na base de bandas para a base orbital com a qual a gente começou a escrever o problema. E a gente vê aqui que a gente não tem somente o comutador, mas um comutador ligeiramente modificado. E aqui no segundo termo a gente tira o complexo conjugado e leva o momento K a momento menos K. Então essa quantidade aqui ela seria zero se a condição para o pareamento é ótima. Mas não vai ser necessariamente o caso em todas as vezes. Então, a gente introduziu essa função que a gente chama de superconducting fitness, que tem aqui o índice C, porque é reminiscente da estrutura do comutador. E a gente, então, usa ela como um guia para entender quais são as propriedades da Hamiltoniana que vão suportar ou suprimir um dado parâmetro de ordem com uma estrutura matricial delta de Q aqui. Então, só para reforçar,
Se essa quantidade é igual a zero, quer dizer que o parâmetro de ordem supercondutor e a estrutura eletrônica são compatíveis, mas se essa quantidade não for zero, quer dizer que tem algo incompatível na estrutura eletrônica que não favorece esse estado supercondutor específico. Então, essa é uma ideia geral, e eu quero usar essa ideia para fazer algum comentário mais para o final da aula sobre o exemplo que a gente vai começar a descrever agora em bastante detalhe, que é o exemplo desse material, que é, a princípio, um isolante topológico, que, quando dopado com cobre, se torna um metal e, a baixas temperaturas, um supercondutor. Então, esse material tem essa estrutura cristalina, aqui, de acordo com essa imagem, e tem vários fatos ou várias propriedades interessantes que a gente pode ressaltar aqui. Então, a primeira é que essa estrutura, ela vem com conjuntos... a célula unitária aqui, ela tem 5 átomos, e a célula unitária aqui é delimitada por essas setas pretas formando um paralelogramo aqui. Uma outra coisa a notar é que cada plano de átomos nessa estrutura forma uma rede triangular. Então, isso aqui dá para ver bem claramente desse plano aqui, primeiro, mas também todos os planos intermediários, eles vão ter a mesma rede hexagonal. Os planos vão estar geralmente deslocados com relação aos outros, de forma que eles vêm organizados com o que a gente chama de stacking, do tipo ABC, ABC e assim por diante. E o ABC corresponde a essa organização, a essa posição específica aqui dos sítios. Então, a gente vê que se o primeiro plano é do tipo A, o plano seguinte vai estar deslocado dessa forma, então os sítios vão estar não exatamente abaixo desses sítios em preto, mas vão estar no meio aqui do triângulo determinado por esses sítios em preto, e o plano que vier ainda abaixo dos Bs vai ter a localização dos átomos aqui nos outros triângulos que ficaram vazios nessa organização. Então, um outro aspecto importante é que esse material ele tem uma estrutura que a gente chama de quintuple layers, ou conjunto de 5 planos. E aqui esses 5 planos são formados por selênio, bismuto, selênio, bismuto, selênio. E aqui tem 2 sítios inequivalentes de selênio, por isso que a gente está chamando aqui selênio 1 e selênio 2, porque os selênios 2 aqui no meio desse conjunto de 5 camadas, eles são centros de inversão. Então, se a gente olhar para um ponto aqui, a gente sempre tem um ponto, um outro átomo na posição oposta. Então, eles são centros de inversão, mas os selênios nas bordas desse conjunto de 5 camadas, eles não têm simetria de inversão. Por exemplo, aqui, se eu olhar para cima, eu vejo um outro selênio, mas se eu olhar para baixo, eu vejo um bismuto. Então, não há inversão localmente nessa layer, nessa camada, o que quer dizer, então, que os átomos nessa camada, nesse plano, eles vão estar sujeitos a acoplamento spin órbita. Outros aspectos dessa estrutura é que vai ter um eixo de rotação ao longo do eixo Z, que é um eixo de rotação que não é de 60 graus, mas somente de 120 graus, porque tem essa diferença aqui entre as camadas do tipo B e C. E também vai ter um eixo de rotação ao longo do eixo X, aqui, um eixo de rotação de 180 graus, que vai levar, por exemplo, o sítio do tipo B para o sítio do tipo C, quando a gente rodar uma com relação à outra, assumindo, por exemplo, que a rede do tipo A está no meio dessas duas. Né?
E tem uma outra simetria, que é agora uma simetria de espelho ao longo desse eixo YZ aqui, que faz com que os sítios permaneçam na mesma camada e sejam refletidos. Então, diferentemente dos outros exemplos que a gente viu na aula passada, aqui um dos eixos é um eixo de rotação e o outro eixo é um eixo de reflexão. Muito bem. Então, vocês já devem adivinhar que a gente vai querer olhar para a tabela de caracteres. Então, essas são todas as transformações que compõem o grupo, que agora tem a ordem 12. A gente pode olhar quais são as classes de conjugação. E aqui tem algo interessante para ressaltar, que é o fato de que essa parte da tabela, por exemplo, é a mesma para essas representações do tipo G e para as representações do tipo U. Elas só se diferem pela operação de inversão e essas duas outras operações, que são, na verdade, combinações dessas operações com a operação de inversão. Então, o G e o U aqui, como eu já devo ter comentado na aula passada, eu não lembro, esses índices vêm do alemão, que querem dizer gerade e ungerade, que quer dizer par ou ímpar, simétrico ou antissimétrico, e isso diz respeito à paridade aqui de inversão. Então, as três primeiras representações são pares, as três últimas são ímpares, mas elas são as mesmas com respeito a várias propriedades de simetria, mas elas diferem com respeito à inversão. Muito bem. E uma coisa a notar que a gente vai usar daqui por diante é que esse grupo ele pode a gente pode mostrar que ele pode ser gerado apenas por essas três operações, que são a rotação de 120 graus ao longo do eixo Z, a rotação de 180 graus ao longo do eixo X e P aqui, que é a operação de inversão, que nessa tabela aqui é a letra I. Desculpa a diferença de notação. Muito bem. Então, se a gente colocar agora todos os orbitais em todos os átomos dessa célula unitária, a gente pode, por um cálculo de primeiros princípios, encontrar a estrutura eletrônica que se parece como essa aqui. E essas direções, esses pontos aqui são pontos de simetria nessa zona de Brillouin. E essas direções são as direções que ligam a esses pontos de simetria. E são pontos especiais porque são pontos que a gente diz que são invariantes sobre reversão temporal. Então, se a reversão temporal leva um ponto a menos o ponto, esses pontos aqui, por exemplo, são equivalentes. Então, é o mesmo que não mudar o ponto. Então, a gente diz que eles são pontos invariantes sobre reversão temporal. Agora, se a gente vê aqui essa linha em preto, ela indicaria o potencial químico para o material não dopado, que é um isolante topológico, mas se a gente dopar o material com cobre, o entendimento é que a dopagem não vai mudar a estrutura eletrônica, só vai mudar o potencial químico. E aqui a gente pode ver, então, que a superfície de Fermi apareceria ao longo ou ao redor do ponto central gama aqui nessa zona de Brillouin. Mas isso tudo parece um pouco complicado, porque a gente tem uma estrutura de bandas com um número muito grande de bandas. Isso é tudo muito complicado para começar a pensar em como descrever supercondutividade aqui. Então, o que a gente vai fazer é lembrar que supercondutividade é um fenômeno de baixas energias, de baixas temperaturas. Então, a gente vai estar interessado no, numa janela de energia aqui, muito pequena ao redor do potencial químico. Então, a gente pode pensar em encontrar um modelo efetivo que descreva essas bandas de forma que mantenha todas as simetrias importantes do problema, mas que reduza o problema de muitas, muitas bandas para apenas uma ou duas, nesse caso. Então, para começar,
entender qual é a receita que a gente geralmente segue para encontrar esses modelos efetivos a baixas energias, a gente tem que olhar novamente aos elementos que compõem esse material, que no caso é o bismuto e o selênio, e os dois, esses dois elementos têm como orbitais de valência orbitais do tipo P. Então, a princípio, se a gente pegar só um desses orbitais de valência, a gente vai ter 5 átomos por célula unitária, vezes 3 orbitais do tipo P, PX, PY e PZ, vezes 2 spins, isso já dá 30 estados, que ainda é bastante. Na aula passada, a gente fez o exercício de uma matriz 4x4, com 2 orbitais e 2 spins, mas fazer o mesmo exercício com uma matriz 30x30 ainda é muito trabalho. Talvez a gente possa simplificar o problema ainda um pouco mais. Então, o que a gente faz aqui é tentar entender quais são as energias que são importantes nesse problema. Então, a primeira energia seria a energia de ligação, que vai gerar os estados orbitais do tipo bonding e antibonding, que vocês devem lembrar, por exemplo, das aulas de química, que vão causar uma repulsão dos níveis eletrônicos aqui. E como esse bonding e antibonding já pode ser implementado de forma a considerar a simetria de inversão, a gente vê que esses orbitais aqui eles já podem ser separados com esse índice menos ou mais, que quer dizer que eles são pares ou ímpares com respeito à inversão espacial. O próximo passo é perceber que essa estrutura ela não é uma estrutura cúbica, então as direções x, y, z elas não são equivalentes dentro do material. E isso vai ser sentido pelos elétrons, pelo que a gente chama de campos elétricos cristalinos, que são gerados pelos íons dos átomos formando a estrutura. Então, a gente vê aqui que esses níveis, na verdade, eles não são degenerados, o x, y e z, mas que tem aqui um separamento nas energias desses níveis. E a gente encontra, nesse caso, que os orbitais do tipo PZ, eles são os que estão mais próximos do potencial químico. E se a gente seguir mais um passo e considerar o acoplamento spin-órbita, que a gente concluiu existe aqui nessas camadas de selênio externas e também nas de bismuto, porque essas camadas elas não são centros de inversão, a gente vai ver que se o acoplamento spin-órbita for forte o suficiente, esses orbitais eles podem até ter aqui o que a gente chama de inversão, que vai gerar uma inversão na estrutura de bandas, e isso é um dos ingredientes principais para que a estrutura de banda, então, desenvolva uma topologia não trivial. Então, nesse exercício de pensar nas energias que estão associadas a essas estruturas orbitais, a gente chega à conclusão de que a gente talvez possa focar somente nesses orbitais que estão realmente mais próximos do potencial químico, que tem dois tipos, então tem um orbital do tipo PZ aqui com um índice menos, que ele é ímpar com respeito à inversão temporal, e um outro tipo de orbital PZ que é par com respeito à inversão temporal e cada um vindo com um spin para cima ou um spin para baixo. Então a gente pode reduzir esse problema aqui, a princípio de muitas bandas, ou 30 bandas, se a gente considerar só os elétrons de valência, há um problema de dois orbitais com spin, como a gente trabalhou na aula passada. Então, a ideia é ir dessa figura aqui mais complicada para essa figura mais simples. Então, se a gente pensar que tem um orbital PZ aqui associado com as camadas de cima ou as camadas de baixo desses conjuntos de 5 layers, de 5 camadas, a gente pode pensar em combinar esses orbitais de forma simétrica, o que dá origem a esse orbital P1Z+, aqui, e o mais porque é simétrico,
com respeito ao centro, ou a gente pode combiná-los de forma assimétrica, por exemplo, o menos, e aqui as cores dos lobos nessa figura quer dizer que vai ter, eles estão, tem fases diferentes, então é como se fosse mais e menos aqui, então aqui é menos e mais. Então, sobre inversão espacial, essa estrutura muda de sinal, esse orbital, essa combinação de orbitais muda de sinal. Tem uma pergunta aqui do Lauro Braz, o acoplamento spin-órbita é relevante quando não há simetria de inversão? Sim, ele só existe quando não há simetria de inversão. E isso pode acontecer de maneira global, pode ser que a rede toda, em todos os sítios da rede, não haja inversão espacial, mas pode ser que só, por exemplo, alguns planos dessa rede cristalina não vão ser centros de inversão, como é o caso aqui. Mas acoplamento spin-órbita só aparece quando a gente tem a quebra de simetria de inversão. Então, com essa redução do problema agora para dois orbitais e dois spins, então a gente pode pensar no tipo de base que a gente usou na aula passada. E aqui as operações de simetria associadas com os geradores do grupo, então elas podem adquirir essa representação quando atuando nesse espaço de estados aqui, de operadores. Então, a operação de inversão vai vir com o tal 3 aqui, porque o primeiro orbital ele é par e o segundo orbital é ímpar, com respeito à inversão espacial. A operação de rotação C3, ela não vai fazer nada com os orbitais do tipo Z, porque o eixo de rotação é o eixo dos lobos desses orbitais, então não tem nenhuma mudança de sinal. Mas ele vai rodar os spins de forma não trivial, que é dado aqui por essa combinação de matrizes de Pauli, que vocês devem lembrar do curso de mecânica quântica. A operação C2 prime here, que era a rotação ao longo do eixo X, vai trocar, não vai trocar o sinal do primeiro orbital, mas vai trocar o sinal do segundo orbital, então é por isso que a gente tem o tal 3 aqui, e também vai rodar os spins de forma não trivial, por isso a gente tem o sigma, a matriz de Pauli sigma 1 aqui. Então, como a gente viu na aula passada, a gente pode escrever a Hamiltoniana de forma geral, dessa forma, com as matrizes tal, levando em conta os orbitais e as matrizes sigma, o spin. E a gente aprendeu que, a princípio, há 16 funções aqui a determinar, mas se a gente tem a inversão temporal e inversão espacial, e a gente analisar as condições que a gente obtém para cada uma dessas funções, a gente vê que somente 6 delas são permitidas por simetria. Isso é algo que a gente viu na aula passada, só estou colocando aqui a motivo de revisão. Mas o que a gente vai fazer agora é estudar como essas rotações, essas transformações de simetria associadas ao grupo de ponto vão nos dar informação a respeito dessas funções mais especificamente. Então, se a gente aplicar essa transformação no Hamiltoniano, aqui vai ser essencialmente um exercício de álgebra, usando as propriedades das matrizes de Pauli novamente. E aqui, como o tal é trivial, nada acontece com a matriz tal A, mas quando a gente tira o produto aqui desse conjunto, desse fator com sigma B e depois desse fator, a gente encontra que se B for igual a 0 ou a 3, a função vai, a mesma função, só com o momento rodado aqui. Por exemplo, nesse caso vai ser um momento rodado, um eixo por um ângulo de 120 graus ao redor do eixo Z. Mas se B for igual a 1 ou 2, vai ter uma mistura dessas duas funções H A1 e H A2.
isso, se vocês lembram da aula passada, já está ligado à ideia de uma representação irredutível bidimensional, que mistura duas funções de base. A gente pode fazer o mesmo exercício com outro gerador, que é a rota, associado com a rotação de 180 graus ao redor do eixo X. E também, novamente, é um exercício aqui de álgebra, usando as propriedades da matriz de Pauli. E a gente encontra, para esse conjunto das 6 matrizes que são permitidas nesse caso, de orbitais com paridades diferentes, a gente encontra aqui a função rodada aqui por 180 graus ao redor do eixo X, que leva essencialmente o eixo Y a menos Y e o Z a menos Z, mas mantém o eixo X na mesma direção, vai ser par com respeito a essa transformação, e essas duas outras funções com índice 2, 0 ou 1, 1 vão ser então ímpares. Então, a gente pode organizar toda essa informação que a gente consegue deduzir dessa forma em uma tabela. Então, aqui, os conjuntos de índice A, B estão enumerados. Então, esses são os 6 termos que são permitidos quando a gente impõe simetria de inversão temporal e espacial. A gente vê que esses termos eles têm uma paridade definida, e também transformam-se de maneira bem definida com respeito ao C3 e o C2 prime. Então, esses resultados estão diretamente associados com essa estrutura de caracteres como consequência, com as representações irredutíveis. Então, a gente vê aqui que a matriz do tipo 00 ela se transforma de forma trivial com respeito a todas as transformações, então está associado com a representação irredutível do tipo A1G. Já a matriz do tipo 2,0, ela é ímpar com respeito à inversão, então a gente já sabe que vai ter um U aqui, e ela se transforma como um mais 1 com respeito ao C3 e menos 1 com respeito ao C2 prime. Então, se a gente vê aqui na tabela, C3 mais 1, C2 prime menos 1, então, mais com a inversão negativa aqui, então a gente tem a representação do tipo A2U. E a gente pode continuar aqui vendo todos os outros termos, e lembrando que as matrizes do tipo 1, 1 e 1, 2, elas vão se misturar quando a gente aplicar a operação C3, e quer dizer que elas estão associadas com a representação irredutível do tipo EU, porque a gente sabe que elas são ímpares com respeito à inversão espacial. Então, com essa informação, a gente pode olhar na tabela seguinte, que nos dá funções com coordenadas cartesianas que representam que estão associadas com cada uma dessas representações irredutíveis. Então, isso nos dá diretamente uma expansão aqui em termos de potências, dos momentos kx, ky, kz para essas funções. Então, a gente consegue determinar, essencialmente, um modelo efetivo com todas as simetrias corretas, sem realmente considerar os orbitais muito explicitamente, considerar amplitudes de hopping de um sítio para o outro, como a gente faria, por exemplo, num curso de estado sólido para derivar toda essa informação para um modelo do tipo tide binding, por exemplo. Isso aqui a gente deduziu somente considerando as simetrias do problema. E dessa tabela, o que a gente pode comentar agora é qual é a natureza de cada um desses termos, o que eles significam fisicamente. Então, se A é igual a 0 ou 3, a gente sabe que esses são processos do tipo intraorbital. Mas se A é igual a 2 ou 1, quer dizer que o processo físico vai mudar, vai trocar os orbitais, então a gente fala que é um processo interorbital. Os termos com B igual a 0, eles são processos que não fazem nada com o spin, então eles podem ser pensados simplesmente como hopping amplitudes de um sítio para o outro.
Mas os termos com B igual a 1, 2 ou 3, eles mexem com o spin e a origem deles está associada com o acoplamento do tipo spin-órbita. Então, aqui eu já comentei no significado desses índices G e U. E aqui, só para relembrar, o operador de paridade é não trivial. Então, essa troca de... o fato do momento ser par ou ímpar não está necessariamente diretamente ligado com a paridade do termo, como a gente viu na classificação dos estados supercondutores. Então, aqui está, por exemplo, um exemplo da tabela da qual a gente pode emprestar aqui essas funções de base para fazer uma expansão desses termos em função do momento. Então, a gente discutiu o estado normal. A gente pode agora brevemente discutir a mesma estrutura para o estado supercondutor. Então, isso foi o que a gente viu na aula passada. Então, a estrutura BDG agora estaria escrita em termos do espaço de partículas e buracos, cada um com quatro entradas aqui, os dois orbitais e os dois spins. E as transformações de simetria para o parâmetro de ordem, a gente tem que tomar o cuidado agora de que aqui na segundo operador unitário não é simplesmente o Dagger, como é geralmente, mas tem a sutileza aqui de ser o transposo no momento oposto. Então, a gente aprendeu na aula passada que a gente pode parametrizar o estado supercondutor dessa forma, usando as matrizes de Pauli tau e as matrizes de Pauli sigma. E se a gente focar aqui, por simplicidade, para reduzir a discussão, somente para os parâmetros de ordem que são pares no momento, que são simétricos no momento, a gente restringe a discussão, então, a todas as matrizes que vão ser antissimétricas. E, a princípio, há 16 parâmetros de ordem, mas somente 6 desses parâmetros de ordem estão associados com matrizes antissimétricas, e eles estão enumerados aqui. E a gente pode fazer o mesmo exercício aplicando essas transformações, de forma que a gente possa identificar a paridade e também a representação irredutível. E nesse caso aqui, só para enfatizar, como o C3 ele tem um número imaginário aqui, é importante tomar cuidado novamente com essa segunda parte da transformação aqui, porque a gente colocar o sinal errado, a gente não vai encontrar a resposta certa. Muito bem, agora o que eu quero discutir em seguida é o fato de que pode ser mostrado que nesse material todos os parâmetros de ordem que são ímpares seriam então automaticamente topológicos. Então, mesmo que a gente foca, se a gente focar nesse setor em que o parâmetro de ordem é simétrico com respeito ao momento, a gente ainda encontra parâmetros de ordem que são antissimétricos com respeito à paridade e que potencialmente, então, podem ser realizados e estão associados com topologia não trivial. Então, antes de continuar, eu queria perguntar se vocês têm questões. E eu vejo aqui questões do Lauro Braz. Então, ele escreve duas questões. Primeiro, no tight binding, as constantes que aparecem no modelo, C0, C1, A0 e etc., são parâmetros a serem fitados experimentalmente? Parecem ser muitos parâmetros livres, não? Sim, então esses parâmetros eles não são determinados pelas propriedades de simetria e eles teriam que ser, geralmente o que se faz realmente é um fit para a estrutura de bandas que já é conhecida por um cálculo do tipo de primeiros princípios, como eu mostrei na figura em alguns slides anteriores.
Mas eu diria, aparentemente são muitos parâmetros, você está certo em ressaltar isso, mas como os parâmetros eles estão associados a termos com simetrias diferentes, dependência dos momentos diferentes, não tem muita flexibilidade para eles assumirem valores diferentes. Então, o fit geralmente é bom nesse sentido, porque tem os termos estão associados com simetrias diferentes. Segunda pergunta, então, é a seguinte: teoricamente, alguém poderia montar uma super tabela com todos os casos de simetrias possíveis, de forma que esse método permitiria construir modelos simplesmente tomando os termos presentes no nosso sistema. Eu não sei se eu entendi a questão muito bem, mas a princípio é um exercício de tabular quais são as combinações de simetrias e orbitais que são possíveis, e de certa forma isso já está sendo feito ou foi sendo feito, e isso foi motivado bastante por essa área de pesquisa de aspectos topológicos, que, como eu vou discutir agora em seguida, usa muito para a classificação de propriedades topológicas e propriedades de simetria. Então, nesse sentido, teve grupos de pesquisa que realmente fizeram um esquema de que em que, ma que mapearam essencialmente todas as possibilidades, e agora tem essencialmente um dicionário, você pode ir lá checar, se eu quiser essa estrutura com esses orbitais, que tipo de estrutura topológica eu posso encontrar, por exemplo. Então, isso é algo que muito disso já foi feito, talvez tenha ainda alguns casos e algumas sutilezas que estão a ser investigadas. É uma referência específica, eu não vou lembrar de cabeça agora, mas, em geral, o grupo do Andrei Bernavik, em Princeton, na Universidade de Princeton, eles têm até, acho que, plataformas online que a gente pode acessar, e também papers bem extensos, com tabelas bem extensas, que dão exemplos dessa ideia que você sugeriu de tabular simetrias e orbitais e ver, mapear essencialmente todas as possibilidades interessantes. Se o site ficar disponível depois do curso, eu também poderia escrever as referências lá. E tem uma outra pergunta aqui do Rodrigo Paulino. Existe alguma particularidade na dopagem de cobre para esse material, bismutos 2, selênio 3, a fim de obter supercondutividade? Ou eu poderia usar qualquer elemento que doe elétrons para a rede, como, por exemplo, metais alcalinos? Obrigado pela pergunta. A dopagem não é necessariamente só com cobre. Eu acho que tem também dopagem com estanho, ou dopagem com dois outros elementos que tem o mesmo efeito. E isso é porque agora começou a ser entendido que a dopagem, os elementos que dopam, eles se encontram entre essas quintuple layers, esses conjuntos de cinco layers. Então, realmente, eles não distor não eles não como se diz disturb eles não interferem com a estrutura eletrônica que se origina nesses conjuntos de cinco camadas, mas eles realmente só doam carga para o sistema. Então, poderiam ser outros átomos, e tem pelo menos outros dois casos em que já é sabido que o mesmo fenômeno acontece. Ok. Agora a gente já conversou por 50 minutos. Eu gostaria de fazer uma
intervalo pequeno, de uns 3 minutos, para tomar um copo d'água. E então a gente, se vocês tiverem perguntas, vocês podem continuar escrevendo as perguntas aqui. Mas então a gente se vê novamente em uns 3 minutinhos. Ok? Até mais. Então, a gente pode continuar. Muito bem. Então, isso é o que a gente já discutiu. E aqui eu vou fazer uma. Agora eu quero continuar. Vocês me ouvem? Sim. Bom, acho que sim. Eu gostaria de continuar fazendo uma conexão aqui com a aula do Múcio, a segunda aula do Múcio, que ele comentou nesse modelo, nesse toy model, modelo de brinquedo, que é o modelo do Kitaev para o supercondutor do tipo onda P em uma dimensão. E o que é uma propriedade importante aqui é que o parâmetro de ordem do tipo P, se eu fosse desenhá-lo aqui nessa zona de Brillouin, aqui em uma dimensão, a gente veria que o parâmetro de ordem ele é ímpar com respeito à inversão, então ele necessariamente tem que passar por zero aqui, no K igual a zero, mas também ele vai a zero na borda da zona de Brillouin, porque esse é um ponto de inversão, um ponto. Time reversal invariant, um ponto invariante por inversão temporal,
já que esse ponto é mapeado nesse ponto, mas como a zona de Brillouin é periódica, é o mesmo ponto. Então, nesse ponto, na borda da zona, o parâmetro de ordem também vai a zero. E ele tem o sinal positivo de um lado e o sinal negativo do outro. E aqui, em azul, a gente tem a estrutura de bandas em uma dimensão. Então, a gente, só para recapitular algo que o Múcio já discutiu, a gente vê que se o potencial químico ele está fora aqui da banda, então, nessa condição, a gente vai ter um supercondutor que é trivial, que é não topológico, mas se o potencial químico estiver aqui no meio da banda, nessa condição, a gente tem um supercondutor topológico que vai ter, então, estados de borda que são característicos de estados topológicos não triviais. Agora, essa transição de trivial para topológico acontece quando o potencial químico atinge a borda da banda, e se eu vier aqui de cima para baixo, ele vai atingir a borda da banda na borda da zona de Brillouin, que é um ponto em que o gap é igual a zero. Então, para ter uma transição de fase topológica, o gap tem que ir a zero. E a mesma coisa acontece se eu continuar puxando o potencial químico aqui até o ponto mais baixo da banda. Nesse caso, também o gap vai ser zero. Então, a gente tem potencialmente uma outra transição topológica aqui, já que o gap é fechado. Então, a mensagem aqui que eu quero relembrar da aula do Múcio é que para uma transição topológica acontecer, a gente precisa que o gap se feche. Então, a gente precisa que a estrutura do gap ela tenha nodos, tenha pontos no espaço dos momentos em que o gap vai a zero. Então, com isso, a gente já pode concluir que supercondutividade não convencional é algo necessário, mas não suficiente, para o desenvolvimento de topologia não convencional. Tem um trabalho especificamente aqui de Liang Fu e Neris Berg, que foi desenvolvido no contexto desse material que eu introduzi no começo da aula, o bismuto 2, selênio 3, dopado com cobre. E nesse contexto, eles dão o que eles chamam de critério para o desenvolvimento de topologia não trivial, que é baseado em três requerimentos aqui. Então, o primeiro é que o estado normal tem simetria de inversão temporal e espacial. Então, para a simetria de inversão espacial, a gente tem essa a equação. Esse primeiro requerimento, se vocês lembram, está de acordo com todos os Hamiltonianos do estado normal que a gente discutiu na aula passada, que tem as duas simetrias. Então, toda aquela construção pode ser válida para estudar, então, os supercondutores topológicos nesse contexto aqui do Fu e Berg. O segundo requerimento é que o estado supercondutor tem que ter paridade ímpar, tem que ser antissimétrico, com inversão espacial. E o terceiro requerimento é que a superfície de Fermi ela tem que englobar um número ímpar desses pontos especiais, que são chamados de pontos invariantes sobre inversão espacial. Então, essa é a condição para o estado normal, essa é a condição para a estrutura do parâmetro de ordem supercondutor. E, como consequência, a gente pode ver que o Hamiltoniano BDG, que na notação do trabalho aqui é esse Hamiltoniano cursivo, há uma simetria interessante, que eles chamam aqui de P-tilde, que é uma composição da operação de inversão espacial P com essa matriz Rosé aqui no espaço de Nambu. Então, ela vai estar atuando com mais um no espaço das partículas e menos um no espaço dos buracos. E essa propriedade, então, é diretamente válida, dadas essas propriedades aqui de paridade dos componentes que estão dentro da matriz BDG. Então, dessa equação, a gente pode concluir que nesses pontos especiais, em que essencialmente Q e K é igual a menos K, que eles chamam aqui de pontos gama alfa, então alfa é um índice
para esses pontos, tem vários desses pontos. Nesses pontos especiais, então, essa operação Petildo vai comutar com o Hamiltoniano. E isso quer dizer que os altos estados desse Hamiltoniano nesses pontos, eles vão ter um número de paridade, um número quântico associado com essa simetria que vai ser bem determinado, que vai ser mais um ou menos um nesses pontos. Então, nesse paper do Fu and Kane, eles mostram como essa condição pode ser escrita de uma forma um pouco mais digerida e pode estar associada com o que eles chamam de invariante do tipo Fu and Kane, que é um invariante do tipo Z2, que pode adquirir somente dois valores, essencialmente ou é zero ou é um, ou é trivial ou não é trivial. E só há um tipo de caso não trivial que corresponde ao índice nu aqui sem igual a 1. E esse índice, então, está associado com o produto desses autovalores de paridade em cada um desses pontos. Então, esse produto tira o produto sobre alfa, que é o índice sobre os pontos, e em D dimensões, 2 a dimensão desses pontos, então em uma dimensão há 2 desses pontos, em 2 dimensões vão ser 4, em 3 dimensões vão ser 8 pontos que a gente tem que inspecionar. E o produto aqui sobre o M vai ser o produto sobre todas as bandas que estão ocupadas. E se elas forem degeneradas, a gente conta elas somente uma vez. Então, isso pode ser escrito de uma forma ainda mais simples, que é o produto de menos 1 elevado ao índice aqui, que corresponde ao número de bandas ocupadas, simplesmente em um dado ponto especial aqui, gama A. Então, a gente tira somente o produto de menos 1 elevado a essa potência, e isso vai nos dar, então, o índice nu aqui, que é nada mais do que, então, a soma do número de bandas ocupadas. Então, se a gente relembrar a discussão no começo da aula, se a gente dopar esse material, a gente vai encontrar aqui, primeiramente, uma superfície de Fermi ao redor do ponto gama, que se eu fosse desenhar aqui, pareceria como essa superfície de Fermi aqui, que vai conter somente o ponto gama. Então, ela contém um número ímpar pontos especiais, desses pontos invariantes sobre reversão temporal. Então, se a supercondutividade que se desenvolve nesse material for antissimétrica sobre paridade, ela vai ser automaticamente topológica. Então, para ter uma ideia, alguns de vocês fizeram perguntas na aula passada: ah, mas como eu modelo a supercondutividade nesses sistemas? Então, a supercondutividade ela vai se desenvolver a partir de interações. Então, nesse trabalho específico, eles propõem um modelo interagente bem simples, que vem aqui com uma interação do tipo Hubbard, que conta a energia que custa de colocar dois orbitais, por exemplo, dois elétrons no mesmo orbital, para o orbital 1 e para o orbital 2, e também essa energia do tipo V, que quantifica a energia que custa para colocar dois elétrons, um no orbital 1 e outro no orbital 2, ou múltiplo, ou dois elétrons no orbital 1 e um elétron no orbital 2, no mesmo sítio. Então, essas são energias de interação que são locais. E em termos dos operadores de criação e destruição, não são nada mais do que a soma sobre os spins para cada orbital. Então, o índice I aqui é o índice de orbital. Então, o que eles fazem nesse trabalho é começar com uma Hamiltoniana do tipo muito semelhante com as Hamiltonianas que a gente discutiu na aula passada,
Aqui eles têm matrizes sigma S, que corresponde às nossas matrizes tau e sigma. A notação é ligeiramente diferente, mas o conteúdo é o mesmo. E o que eles fazem é tratar essa Hamiltoniana aqui, que tem um estado normal e as interações. Eles tratam essa Hamiltoniana como um campo a nível de campo médio e encontram esse diagrama de fase quando eles essencialmente minimizam a energia do problema. Então, eles veem que se eles mudarem esses parâmetros do problema, eles encontram essencialmente duas fases associadas com o parâmetro de ordem delta 1 e delta 2, e que na nossa notação vai corresponder a parâmetros de ordem com essas representações irredutíveis. E então, o parâmetro de ordem delta 2 é um parâmetro de ordem associado com uma representação irredutível ímpar. Então, esse parâmetro de ordem é um candidato para vai gerar, então, supercondutividade topológica e, nesse contexto, pode ser realizado. E aqui eles marcam com essa setinha vermelha o valor desses parâmetros na Hamiltoniana deles, que estaria relacionado com os valores experimentais quando eles fazem um fit para esses parâmetros. Então, assim que essa razão de U sobre V for menor que 1, esse estado, então, pode ser favorecido, pode ser realizado nesse contexto. Então, aqui eu gostaria de fazer um comentário usando essa ideia de superconducting fitness que eu introduzi hoje no início da aula. E aqui a gente pode ver o seguinte. Então, aqui essa tabela sumariza todos os parâmetros de ordem que a gente discutiu e as suas representações irredutíveis. E o que essa coluna aqui do FC e FA quer dizer é o seguinte. Então, o FC aqui enumera todos os termos na Hamiltoniana do estado normal que contribuem para um FC finito. Então, esses termos no estado normal, eles vão suprimir, por exemplo, esse estado supercondutor, ou aqui o 2030 vai suprimir esse estado supercondutor e assim por diante. E essa segunda a coluna é complementar, ela enumera os termos no Hamiltoniano do estado normal que vão dar suporte para essa fase supercondutora. Então, há várias coisas que eu posso enfatizar aqui. A primeira é a seguinte, esse parâmetro de ordem entre os parâmetros de ordem que são ímpares seria realmente o melhor candidato com simetria A1U, porque esse é o parâmetro de ordem que tem menos termos no Hamiltoniano que trabalham, que estão suprimindo esse estado supercondutor. A maioria dos termos está ajudando o estado supercondutor a se desenvolver. Então, não é surpreendente que o Fuhlenberg acharam esse parâmetro de ordem a partir dos seus cálculos. Então, outra coisa a ressaltar aqui é que o termo na Hamiltoniano, que é associado com esse 3,0, que corresponde a diferença de hopping do orbital 1 para o orbital 1 e o hopping do orbital 2 para o orbital 2. Então, qual é o imbalance dessas amplitudes de hopping? Então, esse termo no Hamiltoniano, ele vai sempre suprimir todos os parâmetros de ordem que são ímpares. E em comparação, o termo 2,0 aqui, ele vai, na verdade, dar um suporte para quase todos os parâmetros de ordem que são ímpares aqui. E esse termo corresponde a hopping entre os orbitais. Do orbital 1 para o orbital 2 e vice-versa. Os termos associados com acoplamento spin-órbita, que são o 1 e o 2, 1 e 1, 2 nessa tabela, eles contribuem tanto para FC como para FA, então o seu efeito não é tão óbvio assim.
Muito bem, mas o que eu agora gostaria de fazer agora é lembrar algumas coisas que a gente viu dos experimentos na aula passada, com respeito a esse material. E vocês lembram que o calor específico e o campo superior crítico, ambos têm uma simetria de rotação de 180 graus, indicando que o estado supercondutor quebra a simetria cristalina do material que tem simetria de rotação de 120 graus. Então, por esse experimento, a gente pode concluir que o estado supercondutor é um estado supercondutor nemático, e também desses experimentos que são chamados Knight Shift, de Nuclear Magnetic Resonance, de ressonância magnética nuclear, eles dão indicação de que esse parâmetro de ordem, na verdade, é um parâmetro de ordem do tipo tripleto, porque há direções em que a gente pode aplicar o campo magnético e nas quais a gente não vê uma mudança da suscetibilidade do estado normal para o estado supercondutor. Por exemplo, se a gente aplicar o campo magnético ao longo do eixo X ou do eixo Z. E isso nos diz, então, que o vetor D, se a gente pensar no parâmetro de ordem convencional, o vetor parametrizando o estado de tripletos, ele deveria estar apontando aqui nessa direção, a 60 graus do eixo A ou do eixo X aqui. Então, se a gente voltar à tabela que a gente encontrou, com todos os parâmetros de ordem supercondutores, do tipo com momento par aqui, a gente vê que a única opção para a supercondutividade do tipo nemática é que o parâmetro de ordem seja dessa forma aqui, associado com a representação irredutível do tipo EU. E então a gente pode usar essas duas funções de base, como chamando elas de psi 1 e psi 2. Então, a gente pode já propor que o parâmetro de ordem ele tem essa forma aqui para estar de acordo com esse experimento que nos diz que o estado supercondutor ele só é suprimido quando ou ele é maximamente suprimido quando o campo magnético é aplicado a 60 graus do eixo X. Então, isso quer dizer que o parâmetro de ordem é essa superposição aqui desses dois componentes que tem o vetor D na direção X ou na direção Y. E um comentário aqui é que com esses experimentos, a gente vê que a proposta da teoria de Liang Fu não parece que não é o estado que é realizado, que era esse estado aqui com simetria A1. Mas ainda é um estado interessante, talvez ainda mais interessante, porque está associado com uma representação irredutível que é também ímpar, e no topo disso é uma representação que é bidimensional. Então, eu deixo aqui como uma pergunta que todos nós nessa área de pesquisa temos, que é a seguinte: qual é, então, quais são as interações ou o modelo mínimo com interações que levaria a esse estado a ser o estado mais estável para a supercondutividade nesse sistema. Então, antes de concluir e ver se vocês têm mais perguntas, eu gostaria de fazer uns comentários bem gerais sobre a classificação de supercondutores topológicos. E essa classificação, ela começou essencialmente a tomar direções da matéria condensada com esse trabalho de Outland e Zinnbauer, e especificamente para supercondutividade, esse trabalho de Schneider e colaboradores foi bastante importante. Então, toda essa ideia é baseada essencialmente nessa tabela, que nos diz que há essencialmente 10 tipos de Hamiltonianos que podem existir. E esses 10 tipos, eles dependem da presença ou ausência de simetria de reversão temporal, de simetria de partícula-buraco
e o que eles chamam aqui de simetria de sublattice, como a gente discutiu antes. E dependendo das dimensões, cada tipo de Hamiltoniano aqui, ele pode ter um invariante topológico ou pode dizer que não tenha. Então, os casos em que não há invariantes topológicas quer dizer que não há fases topológicas de forma alguma para esse tipo de Hamiltoniano com essas simetrias específicas. Mas, dependendo da dimensão, por exemplo, em três dimensões, para Hamiltonianos da classe D3, há um invariante topológico do tipo Z, que quer dizer que o invariante topológico pode adquirir qualquer número inteiro, pode ser menos 2, menos 1, 0, 1, 2 e assim por diante. Então, por exemplo, essa classe D3 aqui é uma classe em que a simetria de reversão temporal existe e que o seu quadrado é igual a menos 1, que há simetria do tipo partícula-buraco e que há também simetria, essa simetria do tipo quiral, que é, na verdade, uma combinação, pode ser entendida como uma combinação dessas duas simetrias. Então, eu não quero dar muito mais detalhes sobre isso, porque só para entender, começar a entender essa tabela levaria um curso inteiro, mas o que eu quero ressaltar aqui é que a classificação topológica parte de propriedades de simetria e algumas delas que a gente discutiu aqui hoje, como reversão temporal e estrutura de sublattices. Agora, nesse trabalho específico do Schneider e colaboradores, o foco foi em supercondutividade e eles reorganizaram essas classes do Altman e Zimbauer de uma maneira bacana, que vem mais próximo para a matéria condensada. E a classificação deles é baseada na simetria do spin, que a princípio um spin no espaço vazio tem simetria SU2, e na simetria de reversão temporal. Então essa simetria ela pode não existir ou existir parcialmente aqui com esse triângulo, que quer dizer que só tem um eixo de rotação de simetria para o spin, ele não tem a rotação em todas as direções do espaço. Então essas duas simetrias permitem um mapeamento daquelas classes, uma reorganização das classes do Altman e Zimbauer dessa forma, e a associação delas com exemplos específicos aqui de supercondutores topológicos. E então aqui as simetrias são simetria de reversão temporal e simetria de rotação do spin, mas o que está sendo feito hoje é uma extensão dessa classificação, considerando também as simetrias cristalinas, o que traz muito mais riqueza para essa discussão, porque como a gente viu, há várias estruturas cristalinas com várias simetrias diferentes. Então, uma reorganização dessas classes do Altman e Zimbauer também pode ser proposta substituindo, por exemplo, uma dessas simetrias por uma simetria cristalina, por exemplo. Então, era isso que eu queria motivar aqui. Então, com isso, eu gostaria de fazer um sumário do que a gente viu nesse curso, antes de terminar. Então, na primeira aula do Múcio, vocês viram a introdução dos conceitos básicos de supercondutividade não convencional. Vocês viram que há uma extensão da teoria BCS, que propõe pareamento de elétrons com spin oposto, formando um spin total igual a zero e com momento angular igual a zero. A gente viu que há extensões que permitem que os spins estejam arranjados no, na configuração de tripleto e que o par tenha um momento angular finito. E vocês viram alguns exemplos que o Múcio mostrou de parâmetros de ordem que são realizados no estado do superfluido, do hélio 3, no estado superfluido. Aí na segunda aula o Múcio discutiu em detalhe uns aspectos topológicos do modelo mais simples, que é o modelo do supercondutor quiral do tipo P, em uma dimensão. E aí vocês viram as propriedades topológicas, como é que esse índice
topológico aparece e também os estados de bordo, por exemplo. Na terceira aula, o que a gente fez foi introduzir alguns conceitos de teoria de grupos e principalmente essa ideia de representações irredutíveis que a gente usou para classificar de forma um pouco mais refinada esses estados supercondutores não convencionais, levando em conta as simetrias cristalinas. E também, é útil para classificar e determinar as matrizes que representam a Hamiltoniana no estado normal, como a gente viu em detalhe hoje. Na aula passada, na aula 4, a gente viu alguns exemplos de supercondutividade em materiais reais, e a gente viu que há exemplos de materiais que aparecem com supercondutividade não convencional, associados com representações redutíveis unidimensionais, mas também com representações redutíveis bidimensionais. E nesse caso, duas coisas interessantes podem acontecer: o supercondutor pode ser do tipo nemático ou do tipo quiral. Nesse primeiro caso, ele quebra alguma das simetrias de ponto da rede, ou no segundo caso, ele quebra a simetria de inversão temporal. A gente discutiu, então, quais são algumas propriedades experimentais que podem ser verificadas para identificar que o supercondutor é convencional, mas também que tipo específico de supercondutor não convencional ele é. E o que a gente fez também na aula 4 foi que a gente construiu o estado eletrônico que é com essa proposta de generalizar a teoria BCS de uma outra forma, introduzindo um grau de liberdade a mais, que foi um orbital a mais ou uma estrutura do tipo sublattice. E também a gente classificou os parâmetros de ordem em termos de todas as simetrias, não somente em termos de paridade, mas também levando em conta as simetrias cristalinas. Então, na aula de hoje, a gente essencialmente revisou esses contextos, todos esses tópicos, esse conteúdo no exemplo aqui interessante do bismuto 2, selênio 3, dopado com cobre. E a gente fez o exercício que eu acho que é muito interessante, que é essencialmente de derivar a Hamiltonia efetiva para o estado eletrônico, baseado em somente dois orbitais, puramente por aspectos de simetria, sem começar do tight binding básico. E a gente também discutiu quais são os estados supercondutores, com base na representação irredutível, e alguns aspectos das propriedades topológicas que podem aparecer nesse material. E no final eu motivei um pouco talvez uma aula para o ano que vem, que é a ideia de que a classificação topológica ela emerge de propriedades de simetria. Então, a primeira coisa que a gente tem que entender, que é o que a gente fez nesse curso, são os aspectos de simetria, para então levar essas ideias para a classificação topológica e ver o que a gente pode aprender lá. Então, com isso, eu termino o curso. E eu gostaria de ver agora se vocês têm perguntas. E eu vejo aqui que há perguntas. A primeira pergunta do Gabriel Silva. A condição de ter simetria de invenção é sempre verdade? Eu achava que alguns materiais com acoplamento spin-órbita, do tipo não centro-simétrico, poderiam ter alguma fase topológica. Sim, o seu comentário é relevante, porque é importante enfatizar que não é sempre que a gente tem simetria de inversão. E se a gente não tem simetria de inversão no cristal, a gente pode pensar que tem um campo elétrico aplicado em alguma direção, e como consequência, então, a gente
sabe que a gente vai ter sempre acoplamento spin-órbita do tipo spin-órbita. E isso, como você mencionou, sempre acontece se o material é não centro-simétrico. E, de fato, como a gente viu no exemplo do bismuto 2, selênio 3, o acoplamento spin-órbita é a energia, ou o termo no Hamiltoniano, que vai fazer essa mudança da paridade das bandas, que está associada com a topologia, o aspecto topológico dessa estrutura eletrônica. Então, sim, a princípio, materiais não centrosimétricos também podem ter propriedades topológicas, porque a gente tem então a garantia de que eles vão ter acoplamento spin-órbita, que geralmente facilita o desenvolvimento dessas propriedades topológicas. Então, eu espero ter respondido. Tem uma outra pergunta do Rodrigo Paulino, que é a seguinte: essa construção toda vale também para explicar outros materiais topológicos como os semimetais de Weyl? Eu diria que sim. Por exemplo, esse processo, essa receita que a gente seguiu para derivar esse modelo efetivo só com duas bandas, é algo que é também feito para, por exemplo, semimetais de Weyl. Muitos grupos trabalham diretamente com esses modelos efetivos, sem fazer essa derivação para cada material, porque hoje em dia isso já foi feito para muitos casos. Então, se você for ver os últimos papers que estão aí no archive, muitos papers já começam com esse tipo de modelo efetivo, que vem dessa expansão em momento, que a gente pode derivar olhando para as representações, para as bases, funções de base da representação irredutível. Então, isso é geralmente o que eles chamam de Hamiltoniano, de tipo K.P, né? K.P, que são os modelos mínimos que capturam corretamente todas as simetrias do problema e que estão associados com materiais topológicos ou vários semimétodos. Então, isso também é válido mais geralmente. Essa ideia de derivar Hamiltoniano de estado normal é válido se você estiver interessado em qualquer outra propriedade do material, não só supercondutividade. Então, eu espero ter respondido. E tem uma pergunta a mais aqui do Lauro Braz, que é a seguinte: duas perguntas sobre a questão que você levantou. Será que não há alguma quebra de simetria nesse material bismuto 2, selênio 3, que não foi levado em consideração e que tiraria o parâmetro de ordem do tipo A11 da jogada? Também será que o critério da escolha do estado mais provável está correto, ou é melhor critério, ou é o melhor critério para esse caso? Há outros critérios? Então, deixa eu começar a responder a primeira parte da pergunta. Sim, é possível que há, por exemplo, que ocorra deformações da rede. Por exemplo, como eu comentei na segunda aula, esses estados nemáticos, como eles quebram a simetria da rede, eles são facilitados se a rede já tiver essa tendência a reduzir a sua simetria. Então, para materiais que estão perto de uma instabilidade da estrutura cristalina, isso seria, de novo, um facilitador dessa fase nemática. E então, nesses casos de supercondutividade nemática, que também é observada nos supercondutores que contêm ferro, havia uma discussão do que é o ovo e o que é a galinha. Então, o que vem primeiro, a quebra de simetria pela rede ou a quebra de simetria pelo parâmetro de ordem supercondutor? Então, houve muita discussão teórica e também várias investigações por experimentos para tentar
clarificar esse problema, o que, que vem antes, é a nematicidade ou é a supercondutividade. E eu acredito que para o caso do bismuto 2 selênio 3, eu acho que está claro que o que vem primariamente é o estado supercondutor, mas para os supercondutores baseados em ferro, eu acho que lá tem casos em que se discute que o que vem primeiro é o estado nemático e depois o estado supercondutor. Então, isso é um aspecto interessante que levou a muita discussão. E a segunda parte da pergunta é a seguinte, sobre o critério baseado nessa ideia de superconducting fitness. Então, o critério ele nos dá um guia, assumindo que a gente tem um acoplamento que a gente chama de weak coupling, um acoplamento fraco, que é mais ou menos no estilo da teoria BCS. Então, essa é uma assumption, uma... Como se diz? A gente assume que esse acoplamento fraco é válido. E para esse material, como a temperatura crítica é bem baixa, isso parece que é uma ideia válida. Mas pode ser que realmente o problema é mais complicado e isso eu acho que reflete o fato de que essas teorias mais simples não são capazes de dar uma resposta que esteja de acordo com o experimento. Então, como eu disse, eu acho que ainda não tem uma resposta final para essa pergunta. Então, é isso que eu tenho a dizer nesse respeito. Tem uma pergunta a mais do Ítalo Araújo, que é a seguinte, no YBCO, que é um supercondutor de alta temperatura, a supercondutividade emerge para algumas estequiometrias apropriadas. É verdade, então nos supercondutores do tipo prato, a gente tem que dopar o material para observar a supercondutividade, porque o composto original, sem dopagem, geralmente é um antiferro magnético, um antiferro magneto. Então a pergunta é, podemos entender esse aparecimento de supercondutividade à luz da quebra de alguma simetria? Nesse caso eu acho que não. E os copratos são, na verdade, pelo menos aos meus olhos, um dos supercondutores mais complicados. Se você lembra o diagrama de fase que eu mostrei, acho que na primeira aula dos copratos, tem várias fases que coexistem ou competem com supercondutividade. Então, ali, pensar no efeito da dopagem é algo que... é muito complicado, porque não vai afetar somente supercondutividade, mas também essas outras fases. Mas eu diria que, a princípio, dopagem não quebra nenhuma simetria, porque a gente sempre assume que a dopagem, no processo de dopagem, os átomos vão ocupar posições randômicas, randomizadas, como se diz. Então, em média, parece que, se você olhar para todos os lados, vai ter mais ou menos o mesmo número de impurezas por todos os lados. Então, quando a gente tirar a média, a simetria não foi quebrada. Então, essa é a ideia. Então, a resposta é não. Não, geralmente, a gente não associa dopagem com quebra de simetria, a não ser que o átomo que está dopando tenha um momento magnético. Então, a dopagem vai quebrar a simetria de reversão temporal, mas geralmente ela não quebra as simetrias cristalinas por causa dessa ideia de tirar a média por todas as direções. Ok, então eu espero ter respondido também essa pergunta. E eu vejo aqui no chat que
Tivemos vários comentários. Agora são 5h30 aí no Brasil, 5h35. A gente tem ainda um pouquinho de tempo, se vocês tiverem perguntas. Mas a princípio, esse era o conteúdo que eu queria passar, as ideias que eu queria passar. E eu vou disponibilizar essa apresentação também pela plataforma da escola. E se vocês tiverem perguntas ou tiverem interessados em algum material específico, também vocês podem se sentir livres para me mandar um e-mail. Ou uma mensagem na plataforma do curso, por exemplo, e aí eu posso talvez disponibilizar algum material a mais, em que vocês tiverem interesse. Então, eu vou parar de dividir a tela. E eu vi aqui uma notificação de que o Múcio levantou a mão. Eu não sei se o monitor pode talvez desbloquear o Lúcio. Acho que ele liberou aí mesmo. Oi, Aline, queria te agradecer aí por esse curso excelente. E queria te fazer uma pergunta. Em princípio, todos os isolantes topológicos, convenientemente topados, seriam supercondutores topológicos também? Eu diria que, para generalizar esse critério, eu não diria todos, eu diria todos que seguem esse critério do Fuhlenberg. Então, se o estado normal tem inversão temporal e espacial, simetria de inversão temporal e espacial, então eu acho que nesse contexto, o argumento ainda seria válido para qualquer outro isolante topológico. Porque no exercício de derivar aquela última fórmula para o invariante do tipo Fuhn-Kain, eles assumem que o parâmetro de ordem é a menor escala energética do problema. Então, eles falam que nesses pontos de alta simetria, o que importa é a banda no estado normal, que o desenvolvimento do estado supercondutor não vai mudar a paridade nesses pontos de simetria, que geralmente tem a parte de baixo da banda, não tão perto da superfície de Fermi. Então, a supercondutividade é importante para abrir o gap, mas não vai mudar a paridade das bandas. Então, nesse sentido, tudo que era topológico antes de ser supercondutor seria topológico quando o estado supercondutor aparece. Então, eu acho que a resposta é, assim que tiver inversão de simetria temporal e espacial, eu acho que é válido para qualquer outro material. Obrigado. E aí apareceram mais duas perguntas aqui no Q&A. Uma do Lauro Brás. Quais seriam os passos para construir uma teoria ainda mais geral? Aí a pergunta é o que a gente quer atingir com essa teoria mais geral? Então, uma teoria mais geral no sentido de reproduzir mais detalhes dos experimentos. Então, aí a gente vai já numa direção de cálculos de primeiros princípios, de cálculos numéricos mais pesados, usando técnicas do tipo DMFT, e que pode ficar computacionalmente bem pesado, que é técnicas bem avançadas para esses cálculos. Mas eu acho que o valor desses modelos que a gente discutiu aqui está no sentido de que eles são ainda bem simples, que a gente pode puxar os cálculos de forma analítica, realmente vendo de onde essas estruturas aparecem, de onde que estão os sinais de menos, os sinais de mais,
Então, o valor de ter essa discussão intermediária que introduz um pouco de complexidade, mas não toda a complexidade, nos permite ver como propriedades não triviais aparecem e da forma mais simples possível. Então, o valor está nesse custo-benefício, que a gente investe pouco e aprende muito nesse esquema, mas se a gente construir algo mais geral, com mais orbitais ou mais interações, aí já fica muito complicado e a gente não pode continuar essa discussão de forma analítica. E também se a gente faz algo muito simples, a gente não vê nenhum efeito não trivial. Então, o que eu discuti nessas aulas é exatamente esse espaço entre esses dois limites, e eu acredito que ele é bem útil para a gente ganhar bastante intuição desses fenômenos não convencionais. Então, o Lauro continua com a pergunta, dizendo que você mostrou um exemplo de que essa modelagem não foi suficiente. Então, para onde deveríamos olhar e sugerir correções a ela? Então, algo, por exemplo, nesse exemplo específico do Fuhrenberg, eu acredito que a maior simplificação que foi feita foi na parte da Hamiltoniana interagente. Então, se eu fosse fazer algo a mais nesse problema, eu iria tentar modelar essa Hamiltoniana interagente com um pouco mais de detalhes, para ver se quando esses detalhes são considerados, a gente consiga achar como estado de energia mais baixo um supercondutor nemático, por exemplo. Porque eu acho que mudar ou introduzir mais detalhes no estado normal não vai mudar a conclusão se a gente usar a mesma Hamiltoniana de interação. Ok, eu espero ter respondido. Então, tem mais uma pergunta do Rodrigo Paulino, que é a seguinte, ligada à pergunta do professor Múcio. No caso de um isolante topológico magnético, como MN bismuto 2 telúrio 4, que quebra a simetria de reversão temporal, não seria possível desenvolver um supercondutor quando dopado? Então, talvez sim, mas aí a gente precisa fazer um outro exercício de checar essas tabelas do Altman-Zimbauer e ver aqui em três dimensões, se a gente quebrar a simetria de reversão temporal e ter um alvo hamiltoniano que tem simetria de partícula buraco, tem algum invariante não trivial. E então esse vai ser um outro exercício que vai ser diferente do exercício que o Fuhrenberg fizeram para encontrar esse invariante a partir da paridade das bandas. Então, eu não tenho a resposta final para sua pergunta, mas o que eu posso dizer é que pode ser que sim, mas a gente vai precisar fazer o mesmo exercício que o Fuhrenberg, por exemplo, fizeram para o caso do bismuto selênio. Eu espero ter respondido tanto quanto foi possível responder. E tem uma outra pergunta aqui do Luan Veríssimo. É comum em sua área utilizarem métodos numéricos avançados derivados da teoria de redes de tensores, tipo PEPs, METs, DMRG, etc. Sim e não. Então depende de qual é o seu interesse. Se você estiver interessado mais em modelos, em Hamilton, em entender qual é o ground state de um dado hamiltoniano, e principalmente em baixas dimensões, em uma dimensão, em duas dimensões, essas técnicas são bem poderosas. Se você é uma pessoa mais orientada a modelos, então essas técnicas podem te ajudar bastante a entender a física que pode ser obtida desses modelos. Mas se você é uma pessoa que está mais interessada em materiais, em três dimensões, aí esses modelos já não são tão facilmente aplicáveis, e então a gente vai ter que olhar para outras técnicas computacionais.
outros modelos efetivos. Então, depende do seu interesse. Então, tem muitas pessoas em matéria condensada que estão mais orientadas para modelos e que trabalham com esses tipos de técnicas, sim, que geralmente olham para toy models, mas toy models que são muito difíceis de resolver, que não têm a solução exata como o modelo de Kitaev, por exemplo. Então, nesse caso, essas técnicas são bastante apropriadas. Yeah. Ok, então... eu não vejo mais perguntas. Agora são 15 para 6. Então, se não há mais perguntas, então eu acho que a gente poderia já concluir o curso. Eu não sei se o Múcio gostaria de falar mais alguma coisa, ou algum dos monitores, se eles precisam anunciar alguma coisa a respeito da escola. Tem só um aviso aqui, que eu esqueci de avisar, vou até botar no chat aqui, que vai ter um evento de encerramento aqui. Vou mandar o link aí para vocês também, aqui no chat. O pessoal deve ter visto em outras aulas, mas vou mandar aqui também. Ok. Ah, ok. E aí, se vocês puderem dar um feedback sobre o curso, seria bem bacana. Se vocês puderem fazer alguns comentários específicos, dizer o que ficou claro, o que não ficou claro, o que vocês acharam mais interessante, isso pode ser bastante útil para a gente preparar aulas no futuro. Então, se vocês puderem pegar aí uns 5 minutos e responder o questionário que vai ser enviado por e-mail, eu agradeço bastante. Acho que o Múcio também vai agradecer bastante. Ok. Eu vejo uma pergunta mais aqui do Italo Araújo. O caso do grafeno de dupla camada, Twisted Bilayer Graphene, ele quebra alguma simetria? Essa é uma pergunta bem difícil, eu acho que ainda está em muito debate, quais são as propriedades do estado supercondutor, porque esse material, eles podem medir a resistência e ver que a resistência vai a zero, é muito difícil caracterizar esse material por outros experimentos, então é bem difícil saber exatamente qual é o estado supercondutor que aparece ali. Então, teve muita teoria que foi feita, mas não tem tanto experimento assim para refinar o entendimento ou escolher alguma teoria, alguma proposta teórica que foi feita ainda. Então, isso é ainda tópico de muito debate hoje em dia. Então,
Não vejo mais perguntas e não sei se vai ter algum outro comentário dos monitores ou do Múcio, mas se não, eu sugiro então que a gente se despeça e então até uma próxima oportunidade aí. Então, até mais e boa sorte nas suas carreiras que estão a vir. Tchau, tchau. Tchau, Tchau, obrigado. professora. Tchau, professor. Tchau, Obrigado por vocês. valeu, Matheus, obrigado aí. Obrigado, Matheus, obrigado, Luiz, pelo suporte. Obrigado, Luiz, também.